Olá pessoal, tudo beleza? Seja bem-vindo ao canal JM Soluções. Nesse vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo a como estar fazendo ligação direta nessa centrífuga Arno e como estar adaptando um interruptor para estar facilitando para cliente. Em vez de estar colocando na tomada ela funcionar, tirou, ela para, vai ter a opção de estar acionando o interruptor. Para ser um pouco mais prático. Já aproveitando o vídeo também, eu vou estar ensinando vocês aí passo a passo a estar fazendo uma análise completa na parte elétrica dela ali, para quando vocês precisar de certa forma aí, vocês vai ter tá achando com muita facilidade os possíveis tipos de defeito que essa centrífuga aqui pode apresentar. Essa daqui, no caso, a gente vai ser obrigado a fazer a ligação direta nela, porque é a única forma de estar salvando essa centrífuga, e eu já vou estar mostrando para vocês o porquê, o que aconteceu com ela, beleza? Só lembrando, se você ainda não é inscrito no canal JM Soluções, clica no botãozinho logo abaixo, se inscreva, ativa o sininho também logo do lado e deixa marcado a opção todos, para que dessa forma todo vídeo novo que sair aqui no canal, o YouTube vai estar sempre te mandando a notificação, para você não estar perdendo nenhuma novidade aqui no canal. E já vai logo abaixo aí também e já deixa o seu joinha, que isso é muito importante para a gente estar sempre mantendo o canal ativo. E toda semana está postando muitos vídeos e muitas novidades novas aí para estar ajudando vocês, ok? Ó, essa daqui, eu já tirei os parafusos aqui na parte de cima, ela vai 4 parafusos aqui. Essa parte de cima aqui, ela é só encaixada. Ó, tirou os 4 parafusos, ela já solta. Já tirei aqui para a gente adiantar. Ó, o porquê que a gente vai ter que estar fazendo ligação direta nela. Olha aqui o que ela quebrou, ó. Ela quebrou essa parte aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa pecinha aqui, ó, ela ia aqui, ó. Aqui não adianta você colar com super bom, não adianta colar com nada, que vai escapar, tá ressecado, totalmente ressecado essa tampa. Se colar com alguma cola aí instantânea, que seja, ela não vai segurar. Ó, ela fica aqui, ó, nessa posição assim, ó. Ó, fica assim, ó. É aonde esse engate aqui, ó. Ó, é onde esse engate encaixa aqui dentro dela. Então, com ela quebrada, ó, pode ver que ela até entortou. Ó, a dona disse que escutou um estalo, depois do estralo que deu, ela parou. Pode ver que ele quebrou, ela andou batendo aqui em algum lugar no cesto, ó, até entortou. Beleza? Aí, no caso, a tampa não aciona essa haste aqui para estar ligando, tá acionando a chave lá embaixo para estar fazendo o motor funcionar e ela começar a rodar, beleza? Porque é a tampa que faz isso daqui erguer, mas ele tem que estar apoiado nessa parte aqui aonde quebrou. Então, como é uma centrífuga bem antiga e uma centrífuga muito boa, então um conselho que eu dou aí também para vocês, quem tiver essa centrífuga aqui antiga da Arno, segura ela, que esse tipo de centrífuga é difícil dar problema. Você vê cada uma aí, antigo, chega aqui caindo os pedaços, mas você vê tudo funcionando normal, motor perfeito, centrífuga ótima. Então vamos lá, vamos entender a parte elétrica dela e tá ensinando aí como fazer ligação direta e tá adaptando o interruptor para ficar top aí pro cliente. Ó, vamos virar ela aqui para tá tendo acesso aqui à parte de baixo. A parte de baixo aqui também eu só deixei 2 parafusos para tá adiantando, mas aqui vai tudo parafuso. E ela é só encaixada. Vamos estar retirando esse. E aqui vai outro. Ok, tirou. Depois que tirar todos os parafusos, ó, tirou essa parte aqui, a gente já está com acesso aqui à parte elétrica dela, ó, que é aqui, ó. Ó, vou tirar aqui esse prensador de cabo para a gente tá entendendo melhor aqui, tá fazendo alguns testes. Ó. Depois a gente prensa de novo certinho para deixar tudo no lugar. Ó, essa centrífuga aqui, ó, ela tem um interruptor bem aqui, ó, que
Essa haste que vai aqui embaixo, ó, quando a tampa aciona ela aqui, ó, igual você está vendo, ó, é que ela até escapou já aqui também, ó, escapou até o cabinho, ó. Ó, ela funciona, quer ver? Eu vou colocar na tomada e vou abaixar aqui só para vocês verem. Ela só não estava funcionando mesmo por causa... Deixa eu erguer aqui só um pouquinho. Ó, só abaixou aqui, ó, o interruptor dela tá funcionando normal. Pode ver aqui que ela vai rodar o motor, ó. É que ela tá freada, tá, gente? Aqui, como ela escapou aqui, ela ficou no modo freado. Pra gente fazer a ligação direta, a gente vai ter que estar também removendo o freio dela. Então, primeiramente, pra gente entender aqui, vocês viram que o funcionamento dela tá ok. O único fato que tá fazendo pra ela não tá funcionando é que quebrou o suporte daquela haste, aonde a tampa não tá pegando aqui embaixo pra tá... abaixando essa trava aqui, ó, pra nisso tá acionando o interruptor que vai aqui dentro, que já a gente vai tirar o parafuso aqui pra gente tá vendo. Mas só entendendo a parte elétrica dela aqui, ó. Deixa eu só tirar esses dois conectores aqui que vai na chavinha aqui, ó. Ó, ó, esse daqui, ó. Deixa eu tirar daqui também pra gente entender, ó. Ó, esse daqui, ó, que tava passando na chave aqui pela chavinha, ó, os dois. É os que vêm direto pro motor. Quer dizer, ó, se eu colocar aqui, ó, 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 se eu pegar aqui uma pecinha dessa daqui, ó, ó, um cabinho aqui com duas garrinhas jacaré, ó, e energizar aqui, ó, vai funcionar do mesmo jeito. Ó, presta atenção só para vocês verem. Ó, o jeito que eu coloquei aqui, ó. Ó, vou pôr na tomada, vocês vão ver que o motor vai zunir, só não vai rodar porque tá freado, ó. Ó, vocês viram, funciona do mesmo jeito, ó. Ó, então aqui é a alimentação do motor. Ó, pra vocês entenderem direito, ó, o que que é isso daqui que você está vendo? Isso daqui é um varistor. E pode ver aqui que na entrada aqui do motor, ó, ó, aqui é o cabo que vem da rede, ó. Ó, o cabo da centrífuga, ó, que vem da rede. E ele vem aqui, ó. Pode ver que um dos fios marrom entra por aqui, passa por aqui e vem aqui na entrada desse interruptor aqui. Mas aqui tem um fusível. Às vezes acontece dela queimar esse fusível. Isso é para quando ela não tá ligando e não tá dando nem sinal. Mas primeiramente, já a gente vem aqui para fazer os testes. Eu só vou mostrar aqui para vocês entender esse circuito dela aqui. Na verdade, esse varistor que você está vendo aqui, que é na entrada de energia para o motor, mais esse fusível aqui, tanto o varistor quanto o fusível é um sistema de proteção. É um sistema de proteção. Ó, o varistor, ele funciona da seguinte forma. Ó, para vocês entenderem direito, ó. Ó, na maioria do circuito, placa fonte aí, sempre na entrada de energia, vocês vão ver um varistor. Ó, sempre, por exemplo, aqui é a tomada. Vem dois cabos da tomada, né, que é o cabo de alimentação da rede. Ó, um passa pelo fusível, um passa, entrou no fusível, saiu, vem direto para uma das bobinas do motor. O outro... vem direto aqui para a bobina do motor. Aqui é a mesma ligação que está aqui na centrífuga. Aí aqui no meio, ó, ó, igual você está vendo aqui, ó, ó, tá vendo? Ó, os dois cabos que alimentam o motor. Ó, esse varistor tem duas perninhas, tá um em cada cabo. Ó. Ó, aqui no meio vai esse varistor. Qual que é a função desse varistor? Como que ele vai fazer a proteção? Por exemplo, esse varistor ele é adaptado, ele é colocado no circuito para aguentar a tensão que é o motor, por exemplo, que seja 110 ou 220. Vamos supor que a tensão seja 110 igual isso daqui. Esse varistor, ele vai aguentar, ele tem uma tolerância de 10 a 15%, tem alguns que aguentam até 20%.
Por exemplo, a tua centrífuga, no caso dessa daqui, é 110. Se eu ligar ela em 220, ou se dá algum pico na rede, ela chegar aqui e entrar uma tensão aqui, por exemplo, 150 volts, 160 volts aqui, o que, que vai acontecer? Esse varistor vai entrar em curto. O que, que é em curto? Ele vai deixar aqui esse circuito aqui direto. Ó. Tipo assim, vai dar um curto nesses dois cabos. Com isso daqui, vai estar rompendo esse fusível, que é esse fusível aqui da entrada, ó, que é um fusível de 5 A. Então, é simples de entender. Ó. Entrou por aqui, ó, se entrar uma tensão maior, 110 volts, que esse varistor aqui, ele é colocado aqui. Tanto em qualquer fonte, sempre, na maioria dela, vocês vão ver um varistor ali junto com o fusível, sempre na entrada. Então, para ficar bem claro para vocês, para vocês saberem certinho a função, eu estou explicando. Então, se ele é para 110 volts, colocou no 220 ou deu um pico de tensão alta aí que chegar uns 150, 160 volts, ele vai entrar em curto. Em vez de ele, o curto dele é assim, em vez dele abrir o contato, ele vai entrar em curto, ele vai fechar o contato. Quer dizer, é a mesma coisa de eu estar encostando um cabo desse daqui no outro, que é o cabinho que vem da tomada. É os dois. Se você, por exemplo, colocar isso daqui na tomada e relar um fio no outro, não dá um curto-circuito na hora, a função do varistor é a mesma coisa. Colocou, entrou uma tensão maior, ele vai entrar em curto, ele vai fechar o contato aqui, que é a forma que ele entra em curto, é desse jeito. Fechou o contato, esse cabo vai entrar em curto com esse daqui. E automaticamente vai estar rompendo esse fusível de proteção aqui, ok? Então, por exemplo, não tem problema. Se quiser eliminar esse varistor aqui, você pode eliminar. Ela vai funcionar sem o varistor normal. Mas tem uma também. Se você também quiser eliminar o fusível, obrigatoriamente você tem que eliminar o varistor. O porquê? O porquê o varistor, quando ele entra em curto, que fecha o contato aqui, esse fusível, ele rompe para proteger o circuito. Um é interligado no outro. Então, você não pode fazer uma ponte aqui, ligar esse fusível direto, sem estar eliminando esse varistor. Então, o correto, se você quiser ligar direto aqui esse fusível de entrada aqui, que é esse daqui, ó. Ó, esse daqui, ó, fusível de entrada, ó. Se ele tiver queimado e você quiser fazer uma ponte nele, o correto é você tirar o varistor fora também, beleza? Então, é isso daí. Tirou o fusível, esse varistor aqui, a única função dele também faz parte do circuito de proteção. Às vezes tem muita pessoa que tem dúvida se essa centrífuga funciona sem esse varistor. Funciona normalmente, mas se quer eliminar o varistor, tira o fusível também fora e deixa tudo ligado direto. Igual essas centrífugas hoje em dia. Dificilmente você vê uma centrífuga que vem com fusível. Essas das Arnas aqui, a maioria delas já vem. Que é um circuito de proteção onde o varistor e o fusível, os dois fazem parte desse circuito. Então, vamos lá então, para fazer os testes aqui, ó, por exemplo, pegamos um multímetro aqui, ó, na escala de bip, ó. Ó, onde se tiver passando continuidade, ele tem que bipar. Se não tiver passando continuidade, ele não vai acusar nada. Se a tua centrífuga não tá funcionando nada, primeira coisa que você tem que ver, ó, vem aqui, tira a medida do cabo, primeiramente, claro, você tem que ver se a tua tomada tá boa, depois você vem pro cabo aqui de força dela, que é o cabo de entrada, ó, pegou aqui um dos pinos, ó, tá vendo que esse cabo de força dela aqui, ó, ó, esse fio marrom e o azul é o que sai dele, ó, esse cabinho aqui, que é o que entra aqui na entrada da chavinha, ó, vamos pegar aqui, ó. Ó, tá vendo? Coloquei lá, ó, apitou normal. Agora vamos pegar o outro pino aqui, ó. Ele tem que apitar aqui, ó. Ó, mesma coisa, ó, lá embaixo, ó. Esse é o teste que você faz no cabo. Ó, depois do cabo, qual que é o teste que você tem que fazer? Pra ver se tá ok, ó. Ó, esse fusível aqui,
Vamos pegar por aqui que é mais fácil, ó. Ó, abriu aqui, tá vendo? Ó. Ó, daqui, ó, daqui até aqui, ó, aqui entrou fusível que sai. Então você tem que tirar a medida, ó. Ó, ele tem que apitar daqui aqui, ó. Se o multímetro não passar continuidade daqui para cá, é porque esse fusível aqui tá queimado. Aí é a hora de você fazer aquilo que eu te falei. Se quiser substituir, colocar um outro fusível no lugar, você pode colocar. Esse fusível, ele é um fusível de 5 A. Ou se você quiser ligar direto, você corta o cabo aqui, corta aqui e emenda direto. Mas quando você faz isso, igual eu falei, o correto é você tirar o varistor. Porque se o varistor entrar em curto, ele vai fechar o contato entre nesses dois cabos aqui. Aí não vai ter o fusível para romper, para estar protegendo o motor e o induzido aqui, ok? Então fez a ponte aqui, beleza. Então para tirar a medida dele é aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Aqui é a entrada e aqui no pino aqui é a saída, ó. Tá vendo? Fiozinho verde, ó. Fiozinho verde vem aqui, ó. Ó, vamos ver aqui, ó. Ó, tem que apitar bem aqui, ó. Ó, lá embaixo, ó. Ó, ok, ó. Apitou é porque o fusível não tá queimado. O fusível tá ok. Vamos tampar aqui, ó. Ó, depois o teste que a gente faz para você testar o interruptor é bem simples também, ó. Ó. Você coloca ele aqui na posição ligada. Qual que é a posição ligada? É apertado. Mas vamos tirar ele fora aqui para ficar mais fácil. Vamos tirar ele fora. Porque a gente não vai ligar direto, não vai estar precisando. Olha, ele vai 4 parafusos. Aqui é para quando você precisar trocar o interruptor, ó, tirou aqui fora, tirou o cabinho do freio ali, você já tem acesso a ele. Ó, ó, retirei aqui fora. Ó, aqui já tirei o cabo do freio também. Ó, só para vocês entenderem. Vem aqui na mesa, ó, deixa eu... Ó, tá vendo? Ó, essa travinha aqui, ó. Ó, o cabo do freio puxa ela aqui, ó. Tá vendo? Aciona. Só soprar aqui, tá sujo lá dentro, ó. Ó, quando o cabo do freio, ó, puxa, ó. É aonde aciona. O que que acontece, ó? Tá vendo? Esses dois fios aqui da entrada... Esses dois fios da entrada, ele passa continuidade para esses dois conectores aqui, ó. Esses dois conectores aqui é do cabinho da entrada da centrífuga, que é o cabo de força dela, que vem daqui do pino. Ó, então, ó, o teste que você faz é esse daqui, ó. Ó, você coloca aqui e coloca aqui, ó. Deixa eu só ver se eu vou conseguir aqui com uma mão só, ó. Ó, colocou aqui, ó. Quando acionar, ó, ele tem que apitar. Ó, vocês viram. Ó, tem que apitar. Ó, soltou, ele para, ó. Ó, ok, ó. Ó, ó, o outro, mesma coisa, ó. É esse com o de cima, ó. É esse daqui, ó, com esse você mede, ó. E... esse daqui com esse, ó. Mesma coisa, ó. Colocou aqui, ó. E colocou aqui no de baixo. Ó. Vamos dar um jeito aqui para ficar mais fácil. Ó. Acionou, o multímetro tem que apitar. Ó. Ok, ó. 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 Então, esse é o teste que você faz aqui no interruptor. Se por acaso não tiver passando continuidade de um pino para o outro, é porque o interruptor... tá queimado. Aí você tem que tirar ele aqui, ó. Para tirar ele daqui é simples. Isso daqui eu não vou estar nem tirando, que a gente não vai precisar, porque vai estar ligando ela direto, ó. Tem esse pino aqui, ó. Esse pino você puxa ele com alicate. Você puxando esse pino com alicate, ó, essa parte aqui, ela sai fora, ó. Aí é só tirar o interruptor, tá fazendo a troca. Hoje em dia eu acredito que é até difícil achar esse tipo de interruptor, que essa centrífuga aqui, ela é bem antiga. Então vamos lá, então vamos ver como que a gente faz a ligação direta, mas só para mais um teste aqui que eu esqueci, ó. Ó, aqui da chave aqui, então vocês entenderam bem, ó, aqui não tem segredo, né? Ó, aqui é a parte da chave, ó,
Aqui é a haste da centrífuga que quando você fecha a tampa, ó, aciona aqui para baixo. Ó. Ela é enroscada aqui. Ó. Quando aciona para baixo, esses dois fios aqui, que é o fio de alimentação que vem da tomada, passa continuidade para esses dois fios de alimentação do motor, que vai aqui na parte de cima do interruptor. Nisso, a centrífuga vai estar funcionando. Um teste na prática que dá para vocês fazer é colocando aqui, conectando os dois aqui, colocando a centrífuga para funcionar e verificar aqui, nessas duas entradas dele aqui, se está chegando a tensão de 110 volts ou 220 volts, caso seja a tensão da sua rede aí, beleza? Ó, aqui também, ó, pode ver que esse fio aqui, você pode estar fazendo uma medida se ele não está rompido em algum ponto. Pode ver, ó, que um deles vem aqui, ó. Ó, vamos pegar aqui uma ponta do multímetro aqui e vamos ver qual que é aqui, ó. Ó, no caso é esse, ó, tá vendo? Tá apitando. Ó, um vem aqui e o outro é o que vem aqui desse lado, ó. Ó, vamos tá pegando aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó. É que eles ficam um pouco oxidados, né? Fica ruim pra você pegar o ponto aqui no... Ó, ok, ó. Ó, beleza. Porque às vezes da centrífuga ficar mexendo, acontece de romper esse cabo. Pode acontecer sim. E esses testes que eu tô ensinando é para quando a centrífuga não dá nem sinal. É, se acaso você estiver também esse modelo e precisar tá trocando esses coxinhos, galera, eu tenho um vídeo aí onde eu ensino passo a passo como que faz a troca, tá? Vou até tá deixando aí na descrição para tá ajudando o pessoal aí. Ó, o teste que você faz na bobina. Ó, pode ver que ela tem aqui, ó. Ó, aqui, ó, aqui é a entrada da bobina, um dos fios, ela tem duas bobinas, ó. Ó, aqui é a entrada de uma bobina e aqui é a entrada de outra bobina, ó. Ó, vamos pegar essa daqui, ó. Ó, esse é o fio, ó, que vem aqui da alimentação, esse daqui, ó. Ele vem aqui e aqui ele sai pro carvão, ó, tá vendo, ó? Ó, saiu aqui, ó, ó, ele vem aqui, ó, pro carvão, ó. Ó, então, para você testar se a tua bobina tá boa, se ela não tá rompida em algum ponto, ó, o multímetro tem que apitar aqui, ó. Você colocou aqui, ó, ó, apitou. Ó, ó, para vocês verem, ó. Ok, ó, tem que apitar aqui, ó. Ou direto aqui no carvão, a mesma coisa, ó. Coloquei lá, aqui é a entrada, ela tem que apitar aqui no carvão, ó. Dá na mesma, ó. Tá vendo? Aqui é a entrada do carvão, ó. E para você saber se o teu carvão tá bom, se ele tá entrando em contato com o induzido, ó. Coloca uma ponta do multímetro aqui na entrada do carvão e a outra rela no induzido, ó. Tem que apitar o multímetro, ó. Igual ele tá apitando aqui, ó. Ó. Colocou na entrada do carvão, o outro na entrada do induzido. Ó, apitou. É porque o carvão tá ok. Ele está entrando em contato com o induzido. Se ele não apitar aqui, é porque o teu carvão não está entrando em contato com o induzido. O induzido, qual que é, o teste que você faz nele é mais um teste visual. Qual que é o tipo de defeito que acontece com o induzido? Às vezes, isso acontece de levantar esses dentes dele aqui. Às vezes, acontece dele entrar em curto, ele fica tudo preto. Quando você funciona centrífuga, você vê aquela faísca exagerada aqui, onde chega a encontrar uma faísca de um lado do carvão com o outro. Porque é normal, no pezinho do carvão tem uma faísquinha, normal. Não pode ter aquela faísca, onde chega a encontrar um lado com o outro. É, esse tipo de induzida aqui de centrífuga a Arno é muito difícil entrar em curto e dar problema. Mas pode acontecer. Ó, do outro lado, mesma coisa. A gente testou uma bobina, ó. Ó, do outro lado, mesma coisa. É, a maioria dos motores que tem carvão, vocês vão ver, ó, que elas têm duas bobinas. Uma sai para um carvão e a outra para o outro. Ó, cabinho que vem da rede, ó, esse daqui, ó. Ó, o cabinho de entrada, ó. Ó, esse é o cabinho de entrada, né? Mesma coisa, ó, vem aqui para uma bobina. Ó, colocou aqui, ó. Naquela hora nós medimos a outra, agora vamos medir essa, ó. Ó, entrada e saída da bobina. Se não apitasse o multímetro, seria porque a bobina está rompida em algum ponto. Porque se ela romper
em algum ponto esse fio aqui da bobina, por isso que quando for dar manutenção em motor, vocês têm que ter muito cuidado com o rebobinado de fio. Se romper um fio desse daqui, o motor não vai funcionar, porque tem que passar continuidade assim, ó, não tá passando, ó. Ó, mesma coisa pode estar medindo aqui no carvão também. Ó. Ó, às vezes está meio oxidado, né? Ó, mediu aqui, deu continuidade. Mesma coisa o outro carvão, ó. Colocou a ponta do multímetro aqui na entrada, relou lá no induzido, ó. Tem que apitar. Apitou é porque o carvão está entrando em contato com o induzido normalmente, beleza? Então, esses daqui é os testes que vocês fazem. Bem simples, para quando a tua centrífuga dá com algum problema elétrico aí, não está ligando, não está dando nem sinal. Então vamos lá agora ver como que a gente liga direto e como que faz a adaptação do interruptor nela aí, ok? Ó, aqui pra gente ligar direto, não vai estar precisando, primeiramente a gente vai até estar tirando essa haste fora aqui, que a gente não vai mais usar ela. Deixa eu até desentortar essa pontinha dela aqui, ó, pra gente estar passando ela aqui. Deixa eu já estar tirando ela fora aqui. Ok, ó, já tiramos ela fora. Essa borrachinha vocês sempre deixam, que ela que faz a vedação para não estar vazando água aqui por baixo para estar espirrando no motor, beleza? Então não tira essa proteção aqui de borracha. Tirei a haste fora só. Ó, aqui. Aqui nesse cabinho aqui, a gente vai manter o fusível aqui de proteção, apesar da gente estar ligando direto, ela vai continuar com a proteção dela, tá? Porque ela vai estar com o fusível e com o varistor aqui, ok? É importante ter a proteção, igual eu falei, essas centrífugas de hoje em dia não tem. Mas se você colocar uma centrífuga 110, por engano, se você colocar na tensão 220, ela vai queimar o motor. Já essa centrífuga da Arno, que tem essa proteção aqui, por exemplo, se você colocar na tensão errada, ela vai, igual eu expliquei para vocês, o varistor vai entrar em curto e automaticamente vai queimar o fusível, mas vai proteger o motor. Por isso que é interessante ter, beleza? Mas se acaso queimou o fusível, você não achar outro para pôr, tira fora o varistor, tira o fusível, se você quiser. Mas só tem que ter cuidado para não ligar em tensão errada. Porque tanto, você eliminando a proteção, ligando ela aí numa tensão errada aí, por exemplo, se for 110, ligar em 220, você vai estar queimando o motorzinho. Ó, vamos estar tirando aqui, ó. Aqui é o interruptor dela e o suporte de interruptor que a gente tirou fora, ó, o que vem do pino. Vamos estar tirando os dois fios dele, ó, os dois conectorzinhos. Vamos estar mantendo tudo aqui a proteção, ok? Isso daqui tiramos fora, não vamos precisar. Vamos ligar aqui primeiro direto, depois a gente vai estar eliminando esse freio dela aqui. Ó, vamos estar aqui. Pode estar tirando essas duas proteções aqui, ó. Ó, corta esse conector aqui e corta esse daqui, ó. Ó, vamos desencapar um pedaço de cada lado. Ó, aqui mesma coisa, ó. Vamos pegar aqui, ó. Esse é os dois cabos de alimentação do motor. Ó, pode vir aqui, ó. Mas aqui esse varistor vem até aqui na ponta, ó. Ó, aqui pra gente manter o varistor, deixa eu só tirar aqui, vamos ver se tem como. Vamos enrolar aqui, dar um pingo de solda, já fazer a emenda aqui. Então vamos descascar um pouco maior, já que a gente vai manter a proteção dela, né? Vamos descascar aqui só um pouco maior aqui, ó. Mesma coisa. Ok, ó, vamos pegar aqui agora.
Ó, beleza, eu vou pegar o estanho para dar dois pingos de estanho aqui para ficar, para ter certeza que vai ficar bem firme e nunca vai sair. Dá um pingo de ácido aqui para ajudar para o estanho grudar bem, ó. E agora vamos estanhar aí. O ácido que eu uso para estanhar, tem muita gente que pergunta aí, tá galera? É o ácido fosfórico 85%, você acha de litro dele para comprar no Mercado Livre. Ele é muito bom para você estar usando em fio, ajuda a grudar, que é uma maravilha. Ou se você não tiver o ácido, pode estar usando a pasta de solda também, que é a mesma coisa. Só para ajudar para grudar no fio, porque se você usar só o estanho, não gruda direito. Ó, ok, agora vamos isolar. Aqui, ó, isolar os dois, né? Tá ficando com a proteção dela original. E vamos aqui pra outra. Só lembrando, galera, a ligação direta nessa daqui a gente tá fazendo porque não teve jeito. Ela quebrou aquele suporte lá de cima e a gente não consegue achar aquela parte superior inteira para comprar. Mas a ligação direta deve ter muito cuidado quando a pessoa tem criança em casa. Porque quando você faz a ligação direta, o normal da centrífuga, quando ela tá normal, funcionando a haste normal, quando você abre a tampa, ela freia na hora e desliga, né? A ligação direta já não vai frear. Por exemplo, sempre mantenha a tampa fechada como você for trabalhar com ela, porque se acaso vir alguma criança, chegar, a tampa estiver aberta, for querer enfiar a mão dentro com ela funcionando para pegar alguma roupa, acontece acidente grave, beleza? Então sempre trabalha com ela com a tampa fechada e antes de abrir a tampa, sempre desliga e deixa ela parar completamente, tá? Sabendo usar, usa de boa. Ó, aqui já tá ligado direto, só colocar... Vamos aqui então tá desativando o freio primeiro, para depois a gente tá fazendo um teste aí. E por último tá adaptando esse interruptor pera aqui nela, que vai ficar bom para cliente, dessa forma. Ó, vamos ver aqui como que a gente vai eliminar aqui esse cabo do freio. Ó, vamos tirar esse cabinho aqui fora, ó. Ó, primeiro vamos tirar aqui, ó, ó. Essa daqui é só uma trava, ó, aperta ela com alicate, empurra para baixo, ó, que ela já solta. Ó. Ó, já, tá vendo? Ó, já tá solto aqui, ó. Ó, aquele cabinho ali, ó. Ó, você está vendo aqui, ó, ó. Cabinho ali, ó. Só puxar aqui, ele vai sair aqui pro canto, ó. Beleza, ó, aqui a gente já tirou o cabo, ó. Ele é apenas enroscado lá. Ó, vamos tá também retirando aqui essa mola fora, ó. Essa mola não vai ter mais precisão aqui, ó. Ó, já te retiramos a mola, ó, puxou ali, ela já pula fora, ó. Ó, aqui, ó, ó, tá vendo que aqui é a banda do freio que trava lá, ó. A gente tem que tirar essa peça aqui fora. Tá? Obrigatoriamente, gente, quando vocês fazem ligação direta, tem que eliminar o freio, tá? Senão você vai ligar a centrífuga, ela vai ficar tum e não vai funcionar, porque ela vai ficar travada aqui, ó. Ela travou, ela não funciona, ó. Aqui é encaixado, tá vendo? Ó, com uma chave aqui, a gente vai forçar aqui para baixo para ver se ela vai soltar aqui com facilidade, ó. Vamos dar uma pequena batidinha aqui que ela vai soltar. Ela tem as travas dela aqui, ó. Já tá, soltou já, não precisou nem bater. Ó, aqui já retiramos ela fora. Ó, vocês entortam ela aqui pra tirar, ó. Entorta ela, ó, dessa maneira aqui, ó, ó. Aí, pode entortar mais aqui, ó. Até ela vir aqui, ó. Ó, entortou, você consegue puxar ela por aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó. Tem que entortar, senão ela não sai. Aqui a gente já tirou fora. Pronto, já tá eliminado o freio. Ó, vamos colocar a parte de baixo agora.
para a gente estar fazendo a adaptação do interruptor. Primeiramente, vamos prender o cabo aqui do jeito que estava, né? Que aqui jamais pode ficar esses cabos tudo solto aqui. Vou puxar aqui esse anel aqui, ó, que vai aqui na proteção, né? Ele vai aqui, ó. Aqui. Vamos prender. Ó, muito importante ter esse prensador aqui, tá? Porque senão, ó, você vai puxar, puxa tudo esse fio junto. Já com o prensador não, ó. Ó, aqui ficou tudo ok, ó. Vamos tá colocando agora a tampa de baixo. Ó, pra alinhar o lado, ó, tem o lado dela aqui que tem um corte que vai aqui, ó. Então, não tem erro, né? Deixa eu só encaixar aqui. Beleza, ó, colocar só dois parafusos aqui pra gente adiantar aqui, né? Depois a gente coloca o resto. Por enquanto vamos colocar só dois aqui, só para não demorar demais. Beleza, ó, colocando na tomada aqui, ó, ela já tá ligada direto, ó. Pode ver, eu vou colocar. Vou colocar na tomada, ela vai funcionar. Tirou, ela para. Ó. Ó, tirou, ela vai parar. Então agora o que a gente vai adaptar aqui é um interruptor aqui. Caso você não quiser estar colocando o interruptor, pode estar deixando desse jeito. Eu estou colocando para estar facilitando para o cliente, que fica bem mais prático. Pode deixar direto na tomada, quer ligar, aperta o interruptor. Quer desligar, aperta novamente o interruptor, ok? Só tá colocando também essa parte de cima aqui pra gente já ir ali pra parte do interruptor. Daí já termina aqui. Beleza, vamos lá agora aqui pra gente tá adaptando aqui o interruptor. Deixa eu tá abrindo ele. Esse interruptor, o nome dele é interruptor pera, tá? Isso daqui em lugar que vende material elétrico, vocês acham pra comprar. Tá tirando aqui essa parte de baixo. Ele é um interruptor de um polo, tá? Aqui entra só um fio e sai só um fio nele, ó. Deixa eu já tá afrouxando esses dois parafusos dele aqui. Que é a gente, onde a gente vai entrar com um fio só. Beleza, ele é bem simples da gente tá fazendo. Ó, aqui no cabo, você mede mais ou menos aqui um palmo. Um palmo e aqui você... Ó, vamos cortar aqui. Você corta aqui com jeito, ó. Ó, pra tá tendo certeza que vai pegar, vai cortar só um fio, ó. Pra não tá cortando os dois, ó. Vamos cortar aqui, ó. Um pouquinho mais, ó. Ó, peguei certinho.
aqui. Aqui, ó. Cortou um pouquinho, já dá pra você ver ali, ó. Tá só num fio. Depois de cortada, você puxa um pouco para um lado, ó. Vem aqui, faz um cortinho aqui pra gente tá puxando aqui também. Quando for cortar aqui, cuidado para não tá cortando o fio. Aqui, ó, você descasca um pouco, mais ou menos do tamanho do interruptor, um pouquinho maior do que ele, ó. Tanto para cada lado, para ter espaço de trabalhar. Puxa, ó. E do outro lado, mesma coisa. Vou pegar aqui, ó. Um pouquinho mais. Depois a gente dá um acabamento com uma fita. Beleza. Vamos cortar aqui. E cortar aqui, ó. Agora vamos estar colocando ele aqui nesse meio, ó. Cascar aqui, ó, pra gente tá colocando ele aqui nesse meio. Deixa eu só fazer a medida aqui pra ver se vai dar certinho. Vai. Tirar só um pedacinho aqui de cada lado, ó, pra que ele tenha um intervalo vago ali, ó. Aqui é só de cascar agora. De cada lado, que é o fio, uma das pernas que vai estar passando aqui pelo interruptor para tá interrompendo aqui, para não estar ficando tudo direto. Ó, vamos colocar aqui uma e apertar. Beleza, aqui no outro lado aqui, mesma coisa. Beleza, ó, depois de ter passado os dois pelo interruptor, vamos fechar ele, ó. Ó, tem os lugares aqui certo para tá passando o fio, ó. Ó, coloca um aqui certinho. Ó, só ajeitar os fios aqui, ó, pra gente tá colocando aqui a parte de cima, ó. Tá vendo, ó? Passa ele certinho, ó, pelos passantes que tem aqui, ó, no interruptor, ó, certinho. Aí só tá colocando a parte de cima aqui para tá prensando. Ó, vamos ter que abrir um caminho para esse lado aqui que não tem, ó. Igual você está vendo, ele tem até o lugarzinho ali para a gente tá abrindo, ó. Ó, depois aqui de arrumado, ó, só tá colocando aqui para tá prensando ele, ó. Beleza, ó, fechou certinho. Pôr o parafuso aqui. Só tá colocando, passando uma fita aqui, ó, pra não ficar desse jeito aqui, pra tá com um acabamento melhor, ó.
E ok, ó. Vamos estar colocando aqui na tomada, só para você estar acompanhando. Tá aqui, ó, só fazendo um teste aqui pra gente ver, ó, igual eu falei, colocar na tomada. Ó, colocou na tomada, ó, ligou o interruptor, ó. Ó. Funcionou, ó. Desligou, ela para. Ó, desligou, ela vai parar. Vou na mão aqui que ela tá com pouca velocidade, mas jamais coloca a mão dentro, tá? Ó. Ó, ligou, ó. Ó, fica uma maravilha, ó. Deixou ali, ó, ela pega a velocidade normal, fica bem mais prático de usar. Ó, toda a velocidade, ó. Ó, desligou, ela vai parar. Claro que a desvantagem de você estar ligando direto ela, é, na hora de parar, de você, quando for desligar, ela não vai ter mais o freio. Quer dizer, ela não vai dar aquela freada na hora. Você pode abrir a tampa que ela não vai frear. Quer dizer, ela vai demorar coisa de um meio minutinho aí para estar parando, porque ela fica na velocidade. É, igual falei, galera, não se esqueça disso. Se você tiver uma dessa ou qualquer uma outra marca aí, que seja da Vank, que seja da Arnes, se for fazer ligação direta, trabalha sempre com uma tampa fechada. E depois que você desligar ou tirar da tomada, espera ela parar. E se acaso você tiver criança em casa, tenha todo cuidado. Porque, por exemplo, se a criança vir inventar, abrir aqui, ó, ela não vai parar e colocar a mão dentro para pegar alguma peça de roupa. Com certeza acontece acidente grave. Então, todo cuidado é pouco, tá? Se tiver criança em casa, tenha muito cuidado. Igual eu falei, essa daqui eu conversei com a cliente. Expliquei para ela a situação que quebrou aqui o suporte aqui dessa parte aqui de cima, ó, tá até aparecendo por esse lado aqui, ó, não adiantava colar, que chegou a apodrecer aqui, ó, que aqui tá tudo ressecado. A única opção era essa daqui, a gente ligar direto. Eu ia ligar, ela pediu ligar só para estar colocando na tomada, mas para facilitar para ela eu coloquei interruptor, ó, que fica bacana de estar trabalhando, ok? Então, por hoje, então, vamos estar finalizando esse vídeo aqui no canal JM Soluções. Só lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, clica no botãozinho logo abaixo, se inscreva, ativa o sino de notificações e deixa marcada a opção todos, que isso é muito importante para todo vídeo novo que a gente está saindo aqui no canal. O YouTube vai estar sempre te mandando uma notificação. E muito obrigado mesmo para você que deixou aquele joinha. JM Soluções, a sua melhor opção. Um abraço e até a próxima.